Porto de Galinhas, dia 5 de fevereiro de 2006. Dia 4. Dia 4. Sábado. Hoje é sábado. Sábado. Ainda não tem dunazinhas, a maré não desceu toda. Até. Porto de Galinhas, famoso Pontal. Vou colocar contra o vento para dar uma panorâmica. Alicinha, Binha, Juliana, Tomás, Ambradela.
pra baixo. Tem um mangue do outro lado. Ele é um bar. Mangue. Agora interseção com o mar.